loaded. Oh shit, oh take, pray them niggas go away. Oh, we sell the clowns around, it look like circus show. Like, this is not the album either, these are just the throwaways. This shit's still so cold. Fala galera, beleza? Aqui quem fala é Laura, estamos aqui com mais um vídeo. E bom galera, dessa vez eu tô trazendo aqui pra vocês mais um pack aqui. E esse pack galera, é um pack de efeitos sonoros, tá bom? Então olha, são vários assim, mas são vários mesmo, vários assim 45 efeitos sonoros, né? Eu vou até aumentar aqui pra ver se vocês escutam. Só que eu tô de fone, não sei se vocês vão escutar, né? Então, são pequenos sons aqui para vocês colocarem em suas edições aí, zoeira, ou normal também, né? Fica bem legal. Então, aqui ó, tem esse que eu morri, ó. Vou ver se vocês escutam, né? Ó, falando morri, tem, cadê? Deixa eu ver. Ó, turn off for what aqui, ó. Então, são vários e vários sons mesmo para você colocar aí nas suas edições aí, galera. Então, o vídeo foi só esse mesmo, é só para trazer mesmo esse pack aqui, que eu sei que vocês gostam de packs aí, que eu tô trazendo, né? O pack lá de thumbnail, intro, o de vídeo zoeira, né? Chroma key, e agora esse aqui, que é um pack aí de efeitos sonoros aí pra vocês, tá bom? Então eu espero que vocês tenham gostado aí de mais um pack no canal. Se você gostou, não se esquece de deixar o like, compartilhe com seus amigos. E eu fui! The habits of my heart,